de a gente. Mano, eu sabia que chega esse momento. Apolo deu uma porrada no meu nariz, gente. Ai, deu uma porrada tão grande que chega, fez um estralo. Ele tá dando risada, viu? Ele ficou dando risada depois. Tá doendo agora. Ai, meu Deus. Isso vai ter filho bebê. Aí eu não chorei. Eu não sei nem por que eu não chorei. Porque foi forte a porrada. Tá doendo até agora, ficou vermelho aqui. Apolo, Apolo, Apolo. Tá arrependido? Tá? Não. Você não tá arrependido? Tudo bem, então. Parte dele, ó. Por isso que acontece as coisas, porque a porrada não foi nem assim que ele quis, porque eu não deixo, eu repreendo ele, eu falo que não pode. Mas foi a gente dormindo, ele se jogando assim por cima de mim, dele a porradona. Estou é um corredor, ó, que liga os quartos. Aquela porta ali é a porta da sala. Tipo, atrás ali é a sala, aí tem a porta e vem o corredor. Esse corredor aqui é o corredor dos quartos. Aqui é o meu, aqui é o banheiro e aqui é o quartinho da bagunça que eu chamo. E aqui é o quarto de Apolo. Ó, o corredor, o meu quarto. Tchau! Oi! Olha, gente, é tudo bem pequenininho, mas é tudo bem organizado. Temos espelho aqui, aí temos a parte da pia e do sanitário. Temos esse quadrinho que eu coloquei. E aqui é a parte do chuveiro, né? Ó, tudo isso aqui é guarda-roupa. Ai, que sonho, gente. Sempre quis ter um negócio assim, só pra colocar as minhas roupas. Tá? Porque aí não tem bagunça dos outros em cima da minha. Acho perfeito. Aqui temos uma sapateira. Tá? Aí temos aqui os guarda-roupas. Ó, o guarda-roupa. A cama, que eu amo, gente. A minha cama. Amo. E que eu fico o dia todo na Netflix. Mentira, que eu tô mais gostando fazendo com a Netflix. Não. Aí tem a parte que eu mais gosto do meu quarto, que é a vista. Ai, gente, eu amo essa vista. Deixa eu abrir aqui pra mostrar pra vocês. Olha. Eu amo essa parte aqui, essa varandinha. Aí temos essa vista aqui. As coisas e tal. Aí, ó, nessa parte aqui de trás, temos o meu closet, que também tá uma vergonha, que eu tentei arrumar, mas depois eu baguncei tudo de novo. Mas vem cá, vou mostrar mesmo assim. Tcharam! Ó, esse aqui é meu closet, tá bem bagunçado. Ali tem alguns sapatos e tal, não é todos que eu tenho. Minhas malas, aqui tem algumas maquiagens, mais maquiagens ali. Bagunçado ainda, né? Vou planejar isso aqui, eu vou tirar daqui e eu vou colocar uma outra cômoda aqui, uma cômoda branca. Essa aqui vai lá pra casa de minha mãe. Vou colocar uma aqui que eu mandei fazer, né? Uma planejada, que fica junto aqui com o guarda-roupa. Esse guarda-roupa também já é planejado, veio aqui na casa. Aí aqui tem o berço dele, que colocou umas bagunças. Tem uma janelinha ali. O quarto é todo bem fofinho, ó. Ele é todo em papel de parede, tem luminária. É bem fofinho, mas daí... E é pequenininho, mas dá pra organizar e ficar tudo bem lindinho. Quando a casa estiver realmente bem todo do jeito que eu quero, eu acho que eu vou fazer um outro tour pra vocês, mostrando a decoração. Se vocês... Móveis, gente, eu troquei os meus móveis, comprei tudo agora. E, tipo, eu troquei de sofá, troquei a mesa, vendi tudo e comprei novos pra fazer a decoração dessa casa. E, tipo assim, a decoração tá incrível, né? É aqui a parte que fica o sofá, pro outro lado de cá temos a mesa, né, pra almoço e jantar. E temos essa vista incrível aqui, que eu amo. Aqui tem esse cantinho também, que é o cantinho que eu reservei pra gravar, né, meus vídeos. Ai, ficou incrível. Aí ali eu acho que eu vou colocar um frigobar, algo assim. Porque aqui em cima... É meio que um bar, sabe? Aí eu coloquei já umas taças e tudo, pra quando for receber os amigos, fazer um jantar, alguma coisa. A sala é basicamente essa. E é a cozinha da minha casa. É pequena, gente, mas é linda. Eu amo cozinhar, já falei pra vocês. Inclusive, eu acho que vai ter vídeo de receita por aqui. Olha, aqui tem a minha geladeira. Ao lado, micro-ondas, o armário, pia, que tem essa LEDzinha aqui, ó, que fica bem... lindinho. Essa parte é a área de serviço. Ó, aí tem essa portinha aqui que eu quero plotar. Ai, meu Deus. Eu quero plotar ela, quero deixar toda preta, sabe? Pra esconder mesmo a bagunça. Sabe quando tiver tudo bagunçado aí eu fecho e não mostra? Área de serviço. Aqui tem o armário, a dispensa, né, que fica as comidas e tal, lavanderia, essa minha lave-seca que eu comprei agora, que eu estou apaixonada, eu nem usei ainda, gente. Chegou outro dia da loja. E aqui tem as coisinhas de Apolo, porque eu dou banho nele aqui, ó. Ladinho aqui tem banheiro de serviço, mas tá muito bagunçado, não precisa mostrar, né? E é isso, a cozinha é essa, gente.